senhoras, bem-vindos no canal Andreia, apaixonada por animais. No vídeo de hoje a gente vai conversar sobre os cuidados na hora de comprar uma calopsita. Assiste o vídeo completo que vai ser muito interessante e vai te ajudar bastante, tá bom? Antes de eu começar o vídeo, eu vou dar só alguns recadinhos breves para vocês, tá bom? Então, pessoal, agora o canal tem caixa postal. Sempre vai estar embaixo dos meus vídeos, tá na descrição. A caixa postal para você que é inscrito fiel aqui do canal, que gosta do meu trabalho, gosta dos meus filhos e quiser enviar pra gente presente, lembrancinha, enfim, o que o seu coração pedir para enviar, é só você enviar nessa caixa postal que tá aqui embaixo, que tudo que eu for recebendo, eu vou trazer aqui para você, para vocês, mostrar e agradecer, porque dentro de mim tem muita gratidão. Então, tudo que eu for recebendo, que eles receberem, vou trazer para vocês, tá bom? Já pode começar a enviar, que a caixa postal já está ativa, tudo bem? Se você quiser conversar comigo sobre o canal, tem o Facebook também, exclusivo, só para quem é inscrito do canal, o link também está aqui embaixo, tá bom? Manda o convite, que vai ser um prazer conversar com você no Facebook sobre o canal, sobre os vídeos, tá bom? Então vamos conversar. Gente, vocês sabem, eu tenho quatro calopsitas. Vou mostrar para vocês. Este aqui é o Summer, que é o meu bebê mais velho. Esse que tá aqui no meu ombro é o Flipper, que é o meu bebê 3. O que tá ali na minha cabeça é o meu bebê 2, que é o Sam. E esta daqui na minha mão é a Ragaça, minha bebê 4. Cada um veio de um lugar diferente. O Summer veio de um pet shop. O Sam, que está em cima da minha cabeça, veio de um criador. O Flipper, que está no meu ombro, desse ladinho aqui, veio de um criador. E Radassa veio de um pet shop. Esses três aqui, esses três que estão aparecendo agora na câmera, os três têm sexagem. Já comprei eles com sexagem. São três machos. A Radassa, que é essa daqui, não tem sexagem. Então, ela pode ser, apesar dela ter esse nome feminino, ela pode ser um machinho também. Apesar que a mamãe trata ela como princesa, filha, meu coração diz que é uma menina. Mas é aquele negócio. Eu sei que pode ser um menino também, mas não importa. Se for menina ou menino, mamãe ama do mesmo jeito, né, filha? Então, o que que eu quero falar com vocês, gente? Tenha cuidado na hora que você for comprar uma ave. Porque, infelizmente, existem muitas pessoas por aí que só visam dinheiro, tá bom? Só querem saber de vender. Então, cuidam das aves de qualquer forma, oferece ração não, oferece semente de péssima qualidade, dessas que são vendidas a varejo. Então, todo cuidado é necessário na hora da gente trazer uma ave para casa. Mesmo que seja a primeira ave ou que você já traga para conviver com outras aves. Quando você vai trazer uma ave que você já tem outra, aí que você tem que tomar mais cuidado ainda. Por quê, Andréia? Porque você já tem na tua casa aves que estão saudáveis. Se você trouxer uma ave doente para sua casa, as chances dessa ave doente contaminar as aves saudáveis são imensas. Por isso que existe a quarentena, que eu já falei com vocês várias vezes aqui em vídeos, que é necessário fazer esse período que deixa essa ave nova longe das outras que você já tem. Porque se apresentar alguma doença nessa ave que você trouxe nova, você consegue cuidar dela, levá-la no veterinário sem ela contaminar as outras, contaminar as suas aves saudáveis, tá bom? Então, gente, fique atento, olhe o local, olhe a Se higiene você do vai lugar. Comprar sua calopsita no local que você vê gaiolas podres, bebedouros podres, comedouros podres, tudo podre. Vamos ser sinceros, você acha que uma pessoa que está vendendo, que não tem coragem de limpar a gaiola, o local onde as calopsitas comem e bebem água, você acha que uma pessoa dessa cuida com amor?
Claro que não. Então observe isso. Se você for num lugar e o ambiente for podre, insalubre, não compre, saia fora imediatamente, que aquele lugar ali, com certeza, a pessoa que está vendendo só está pensando em dinheiro. Então observe a limpeza do lugar onde você vai comprar. Deixa eu tirar aqui, porque o monopólio é muito grande. É muito grande, agora tá voando para lá e para cá. O monopólio do Sam no chapéu é muito grande. Observe a limpeza da onde você vai comprar a sua calopsita. Observe. Então, pessoal, voltando aqui que eu tive que tirar a radaça lá de cima, senão eles iam expulsar ela de lá e ela ainda não sabe voar. Né, minha filha? Mamãe, por que eles não deixam ir para lá? Eu também tenho direito. Eu sei, minha filha, que você tem direito, mas olha o Sam aqui. Com o pescoção dele. Ele acha que o chapéu é só dele. O único que ele deixa é o flipper. Só o flipper. Tá bom, filha? Depois a mamãe deixa você brincar sozinha no chapéu. Tá? Fica com essa carinha triste, não. Tá? Ô, gente, olha a carinha dela. Ficou chateada, né, minha filha? Fiquei muito chateada, minha mãe. Eu, esse Sam, acho que ele é o dono da cocada preta. Ele acha, mas eu tenho direito também. Sou sua filha também. Gente, desculpa aí, mas esse Sanzão aqui, ele quer o chapéu só pra ele. Ele divide até com o Flipper, né, Flipper? Com o Flipper ele ainda divide, mas com a Radassa, então, ele não. Ele e a Radassa não são muito amigos, não. Ai, tá me arranhando toda isso! Então é isso, gente. Olha onde você vai comprar sua ave. Não saia comprando em qualquer lugar. Não vê, não vá só por preço, vá por qualidade. Muito mais do que o preço é a qualidade da ave que você está comprando. Faça quarentena se você já tiver outra ave na sua casa, tá? Faça porque é necessário, porque se tiver algum probleminha, vai manifestar na ave que você comprou e tem como você cuidar dela, levar no veterinário, salvar essa ave e não contaminar as outras que você tem. Pesquise. Procure, converse, pegue referência, tá bom? Para você ter certeza que você está comprando uma ave de qualidade, uma ave que não vai assim apresentar problema para você na sua casa com as suas aves, tá bom, gente? Olhe muito bem, pesquise, que eu tenho para falar para vocês, porque vale a pena a gente cuidar deles. É maravilhoso. Eu tenho quatro, daqui a pouco eu quero ter mais, porque é só amor que a gente recebe deles, tá? É só amor, muito amor, muito amor e muito amor. Mamãe ama, mamãe ama, mamãe. Minha mãe ama, gente, minha mãe, minha mãe. Isso aqui é minha gostosura, gente. Isso aqui é um doce. É o meu doce. Esse aqui é o meu doce. É o meu doce. Sam, que isso, Sam? Gente, foi o Sam ou foi o Flip? Agora eu nem sei. Só vi o amarelinho aqui. Gente, calma, ele não vai pro chapéu, não. Que ciúme que eles têm desse chapéu, gente. Monopólio. É, minha gente. Já viu o monopólio? Calopsita que faz monopólio? Esses dois aqui, ó. Flipper e Sam, monopólio do chapéu. Calma, eles não vão pro chapéu, não, gente. Esses daqui gostam de carinho, de beijinhos e de abraços. E de tudo de bom, né, meu filho? Né, meu filho? Então é isso, gente. Olhe bem onde você vai comprar suas calopsitas. Não compre em qualquer lugar. Não se deixe ser iludido com preço, com falsa impressão de que você está se dando bem. Porque nesse estou me dando bem, pode estar se dando muito mal. Então pesquise, olhe a higiene do local que essa ave está sendo criada, a higiene e o que essa ave come e quantas aves convivem no mesmo ambiente que a ave que você está comprando. Olhe isso, porque isso é muito importante, tá bom? Muito obrigada por você ter assistido o vídeo completo. Ainda não é inscrito no canal? Se inscreve desse ladinho, curte desse, compartilha muito com os seus amigos nas redes sociais. Tô aguardando você na caixa postal. Eu e meus quatro bebês estamos esperando o que vocês vão enviar pra gente. Surpreenda-nos com coisas legais, criativas, que a gente vai gostar bastante.
e vai trazer para vocês aqui no canal, tá bom? Tudo que eu for recebendo, que eles receber, vai ser vindo aqui para o canal. Você é dono de loja, você quer que eu divulgue seu produto, sua marca, sua loja, manda para mim que eu vou testar, vou anunciar e vou divulgar você aqui pro Brasil e pro mundo, tá bom? Não esquece de colocar o teu site, se você tiver site, para que eu possa divulgar. Então, gente, aguardo vocês na caixa postal, aguardo vocês lá no Facebook, exclusivo para inscritos no canal. Quero conversar bastante com vocês lá, tá bom? Que agora, olha só, olha o ciúme lá, gente. Que isso, seu monopólio? Seu monopólio? Faz monopólio de chapéu, Sansan. Olha, olha a cara do Samir. Olha. Calma, Sam, ele não vai pra aí, não. Jesus, que isso? Que isso, minha mãe? Ele é muito assim de querer ficar só com esse chapéu pra ele. Sam, para com isso, minha gente brasileira. Olha, gente, ó, só dele pensar que vai, ó, só vou fazer um teste. Olha como ele fica. Calma, eles não vão subir, não. Olha, gente. Gente, que calma, mamãe não vai colocar vocês lá, não. Fica aqui, vem pra cá. Porque o Sam, ele acha que ele é o dono da cocada preta do chapéu. Ele acha, o Sam. Gente, ó. Beijo, fiquem com o Senhor Jesus. Compartilhe, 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 compartilhe. Volte sempre. Traga seus amigos também aí pro canal, tá? Traga bastante gente aqui pro canal. E te aguardo na caixa postal. Surpreenda-nos com coisas legais. Eu e os meus filhos. Beijo. Fiquem com o Senhor Jesus.